Posso comer um bolinho, por favor? Não, não pode. Mas eu fui educada e pedi por favor. Eu fui educada também. Eu falei não, não pode. Sabe de uma coisa? A Semana das Boas Maneiras acabou. Eu vou surfando as ondas do seu cabelo. Sua beleza é um exagero. I'm not fazed, only you to sin. If you've been in your garden, you know that you can.